Já tá filmando, só posta. Isso. Caralho, o gato cansado, cara. Porra, eu peguei um vidro lá de 100 kg em dois. Tá louca. Três peças, uma vez de cada, que com minuciosidade, cara. Cansa, cara. Cara, eu tô lá me ajudando, o diabo, cara. Ô Pablo, vem mais pra cá. Coisa aqui, ó. Um, tá? Um número de perna. Dois. Vamos lá, isso aí.
Quanto? Ah, não é caro. Não é caro. Menor de quantos metros? Ele diminui um metro. Ele aqui tem 42 metros quadrados do que o Rio. 36. Metros quadrados. Mas será que esse eles vão tirar daí? Não. Acho que não, é só quando. Deu? Parou, né? Parou.